Aloha! São 3 da tarde, a gente acabou de chegar em Iporanga e olha só que lindo que já vimos por aqui. Canoas de um pau só. Essas canoas são feitas com um único tronco de árvore e são muito pesadas, são lindas e são demais. Quer dizer, eu não sei canoar, eu não sei remar nelas, mas o Diogo sabe, ele fez aula quando a gente passou as férias aqui em janeiro. E é muito gostoso estar dentro de uma canoa, pegar umas frutas assim e ouvir assim, o som da água, os pássaros, o céu azul, é lindo demais. E é impressionante como a vibe daqui é diferente, assim, a energia, sabe, a vibração é de paz. A parte preferida de chegar no sítio. Para entrar no sítio, só atravessando essa ponte aqui, ela tá passando por cima desse rio lindo, chama Rio Iporanga, onde a gente já vai tomar um banho. Pessoal, quem aí já comeu milho roxo? Olha isso, que coisa linda! Tá caçando siriguela, é? Eu quero. Eu quero. Que delícia. Nem sabia que tinha caído siriguela. Nem eu. Descoberta. Ei. Tá um entardecer lindo aqui no sítio. Olha só que lua. Montanhas lá no fundo. E agora a gente vai armar a barraca. Amo acampar. Alô? Boa noite. Acho que eu vai deitar no tapete. Bom dia, pessoal. A gente acabou de acordar. Aqui no sítio tá um dia lindo, lindo, lindo. E a gente vai tomar café da manhã, comer umas frutinhas, fazer um chá colhido na horta daqui. E mais tarde a gente vai no rio, que fica logo ali, e a gente vai mostrar pra vocês como fazer argila pra pele. A gente vai passar joá pra esfoliar e também vou mostrar pra vocês o que é sabonete de tingui. Então, até já! Aloha! Eu estou na beira do rio Iporanga e eu vou contar pra vocês o que eu faço quando eu tô por aqui. Eu gosto de passar argila, joá e sabonete de tingui. Eu começo assim, com o sabonete de tingui para limpar a pele. Então, primeiro a gente limpa em movimentos circulares. A cor dele é meio alaranjada mesmo. E principalmente onde a pele é mais oleosa, assim, você passa no sentido da circulação, ele vai remover a oleosidade. Depois é só enxaguar. E agora eu vou esfoliar um pouco com joá. Joá, muita gente usa. Eu vou pôr um pouco de água aqui. Muita gente usa não só para esfoliar a pele, mas também para escovar os dentes. É ótimo. Inclusive eu tenho usado porque dá uma sensação muito boa. A água tá meio gelada, mas eu acho ótimo. É uma sensação de leveza. Bom, agora sim a gente vai passar a ajuda. Tem uns mosquitinhos aqui no meu. Eu fiz um pouquinho de água aqui, como eu vou fazer bem pouco, que é só pro rosto, eu vou fazer nesse potinho menor. Então você põe um pouco de água, põe a argila e mistura, até virar uma consistência de pomada. E aí você vai passando no rosto. Eu gosto de passar assim, onde a minha pele tem mais oleosidade. E depois é só esperar secar, ela seca rapidinho. Isso também você pode fazer na sua casa, na cidade.
Se você faz isso todo dia, nossa, a pele fica muito, muito, muito macia. E o melhor de tudo isso é que a gente não destrói a natureza, sabe? Porque normalmente esses produtos convencionais que a gente encontra em farmácia, em mercado, eles têm muita coisa química e se eles são usados aqui, vai chegar em algum peixe, em algum inseto e isso pode acabar com a vida deles e a gente não quer isso, né? Bom, é isso. Eu vou esperar a argila secar e tomar mais um banho de rio. Macaco, quero ver. É muito bom estar aqui no sítio, poder respirar um ar puro, assim, mesmo, sabe? Você respira assim, flui a respiração. Fora isso é estar rodeado de verde, ver pássaros, borboletas azul, coloridas, insetinhos divertidos. Ai, pisar descalço na grama, na terra, assim, ter contato mesmo, porque a gente na cidade, a gente tá sempre no asfalto, né? E sai do carro pro elevador pro escritório, e fica nisso. E aqui a gente tem a oportunidade de toda a planta do nosso pé estar em contato, assim mesmo. Então, eu me sinto muito bem. A gente trouxe um abacate que a gente germinou lá em casa, a gente tá trazendo aqui pro sítio. E tem algumas pra fazer chá pro estômago. Enfim, é isso. Uma pena que já a gente vai ter que ir embora, né? Faz parte. Aproveitem o momento. Ah, ele vai dormir. Para uma árvore. Ela vem muito na foto, né? Pra quem toma banho. Esse daqui não pode tomar banho. Você tem que brigar, sabe o que eu penso? Para, adoro tomar banho. Vai tomar banho, mulher. Nossa, tudo isso é Vai lavar bucha. o pé antes de deitar no... Incrível. Eu tive que tirar pra poder... Mexerica. o pé do mexerica. Infelizmente acabou a viagem, a gente tem que ir embora para São Paulo e de presente a gente acabou de ganhar tudo isso, orgânico, couve, berinjela, Da Dona Helena. da Dona Helena. Filho. Muito obrigada, viu? Até a próxima.